orgulho em me parecer com meu pai porque ele me ensinou a ser persistente. Me ensinou a crescer e valorizar o sentimento das pessoas. Por ele ser uma pessoa muito brincalhona e porque ele me ensinou a seguir o caminho certo. Pareço muito com meu pai. Todos dizem isso. E eu fico muito feliz. Feliz dia dos pais, pai. Te amo, beijo. Parecido com meu pai, no jeito de falar e no jeito de andar. Feliz dia dos pais. Ele é um exemplo de pessoa, de profissional, de amigo, de companheiro. Ele ensinou tudo pra gente, pra mim e pro meu irmão. As qualidades que me fazem parecido com meu pai, além do fato de ser atleticano, claro, o gosto, né, por estar junto aí com a família, com os amigos, além da generosidade e do senso de do que é certo e o que é errado. Um beijo pra você e eu te amo muito. Tchau. Um beijo e feliz dia dos pais. Oi, eu pareço muito com meu pai porque eu perco muito minhas coisas, eu esqueço, mas eu também gosto muito de churrasco. Eu tenho muito orgulho do meu pai. Eu e meu pai amamos futebol e principalmente o Galo. Eu tenho muito orgulho do meu pai. Oi, eu sou parecido com meu pai porque eu durmo de perna cruzada igual a ele. Eu tenho muito orgulho do meu pai. Quando eu crescer, eu quero ter a sua paciência, o seu coração, sua responsabilidade, sua força de vontade. E espero que o senhor sempre se orgulhe de mim. Te amo. Te amo, papai. Eu sei que eu sou sua cara, mas quando crescer, quero ser seu orgulho, sua alegria e ter sua paciência. Eu adoro quando você brinca de pega-pega e esconde-esconde e guerra de almofada. O fato de você já ser muito humano, de ser ético, isso eu me parece muito com ele. E eu amo parecer com ele. Coração. A calma, a vontade de ajudar, ele sempre me ensinou isso. E é claro, eu também puxei o amor pelo Galão. E eu tenho orgulho disso tudo. Eu te amo muito, eu sou muito orgulhosa e muito feliz de ser sua filha. E uma das coisas que mais me salta aos olhos em você, que é uma coisa que eu acho que eu puxei, como tal pai, tal filho, eu sinto que nós dois tentamos ajudar muitas pessoas ao nosso redor, tentamos apoiar muito elas. Primeiro, eu queria te agradecer por ser esse pai fantástico, que está sempre aqui pra gente, que está sempre presente e que está sempre apoiando a gente em tudo. E depois eu queria dizer que das suas várias qualidades, uma que eu tenho muito orgulho de ter herdado é a sua perseverança e a sua vontade de ajudar o próximo. Tenho muito orgulho de parecer tanto com você em tantas coisas. Mas principalmente da gente ter escolhido o mesmo caminho, de cuidar dos outros. E se um dia eu conseguir ser metade da médica que você é, vou ser muito orgulhosa de mim. Desejar feliz dia dos pais, pai. A gente te ama, viu? Feliz dia dos pais. A gente te ama. Feliz dia dos pais. Nós amamos você. Aqui é Galo. Feliz dia dos pais. Amamos você. Papai, eu te amo. Você é o melhor pai do mundo. Feliz dia dos pais.